Olá, amigos! Voltamos com a série Estudando a Bíblia à Luz do Amor de Deus. E o tema de hoje é Identificando o Anticristo. O propósito do nosso estudo hoje é mostrar que o Anticristo vai perseguir o povo de Deus, tentar mudar a lei de Deus e deitar por terra a verdade. Mas ele será julgado e os santos perseguidos serão vindicados. Você deve se lembrar que nós já estudamos que quando o homem pecou no jardim do Éden, ele passou a ter uma natureza mais semelhante à natureza de Satanás e diferente da natureza de Deus. Mas quando Deus entra no jardim do Éden, Deus não entra para condenar esse homem, pelo contrário, Deus entra para salvar. E Deus tem um recado que ele dá à serpente. E ele diz o seguinte: é a nossa primeira promessa de salvação relatada na Bíblia, a primeira promessa do Evangelho. Gênesis 3,15 fala: E porei inimizade entre ti, a serpente, e a mulher, e entre a tua semente e a sua semente. Esta te ferirá a cabeça e tu lhe ferirás o calcanhar. Em outras palavras, Deus está dizendo para Satanás: Você agora conseguiu a amizade do homem, mas essa amizade não durará muito tempo. Eles voltarão a ser meus amigos. É como se Deus dissesse para mim e para você hoje, meu amigo: Você vai ser meu amigo. Você vai ter uma natureza cada vez mais semelhante à minha. É uma promessa minha. Essa é a grande nova aliança que eu quero escrever no seu coração. Plano de Deus para que nós sejamos amigos dele é o seguinte. Leia comigo. Primeiro, ao escutarmos a palavra de Deus, nós vamos nos acostumando, nós vamos conhecendo a Deus cada vez mais. Logo, nós temos a necessidade de aceitar a Cristo como nosso Salvador. Uma vez aceitando a Cristo como nosso Salvador, Ele promete, como nós já estudamos, colocar o Espírito Santo, nos dar o Espírito Santo como garantia da salvação. E mais, esse Espírito Santo é o agente de Deus que vai escrever a lei moral em nosso coração, em nossa mente, nós que somos o seu templo vivo. Agora, Satanás, sabedor de tudo isso, iria arquitetar um plano para tentar impedir que a lei de Deus fosse escrita em nosso coração. E esse plano, essa crise, a gente consegue ver de maneira mais detalhada, mais clara, no livro de Apocalipse. A crise, portanto, se inicia em Apocalipse, capítulo 12, versículo 17, quando lemos: "E o dragão irou-se contra a mulher e foi fazer guerra ao remanescente da sua semente". Quem são eles? Os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus Cristo. Esse é o ponto de início da crise. Veja quando termina a crise. Apocalipse 14, 12, onde diz aqui está a paciência dos santos, aqui estão os que guardam os mandamentos de Deus e têm a fé de Jesus. O início da crise se dá em Apocalipse 12, 17. O fim da crise se dá em Apocalipse 14, 12. E o foco é sempre esse: os mandamentos de Deus e o testemunho de Jesus. Qual é o centro dessa crise? O que há no meio? o que há entre o início e o fim dessa crise. Vocês querem ver comigo Apocalipse capítulo 13. Obviamente, é o centro da crise e o foco dessa crise é a adoração. Temos aqui alguns textos de Apocalipse 13 e vocês vão ver que todos eles tratam de adoração e adoraram o dragão diz o versículo 4 e adoraram a besta ainda no versículo 4 versículo 8 diz e adoraram na todos os que habitam sobre a terra versículo 12 e faz que a terra e os que nela habitam adorem a primeira besta nós já temos aqui uma questão de imposição faz com que adorem dizendo aos que habitam na terra que fizessem uma imagem à besta ainda da ordem dá comando façam uma imagem adorem e fizesse que fossem mortos todos os que não adorassem a imagem da besta, e por fim quem não adorar será passível de morte. Veja bem que o centro dessa crise, o foco dessa crise é a adoração. Satanás, desde o princípio, as forças do mal desde o princípio querem a adoração para si, querem desviar a nossa adoração do Deus verdadeiro e eles receberem a Adoração. O plano de Satanás, portanto, é um ataque contra a nova aliança. E para Satanás desenvolver o seu plano, ele faz uso de três agentes. São os três atores das forças malignas que aparecem em Apocalipse, capítulo 13: nós temos o dragão, a besta que emerge do mar e a besta que emerge da terra. Portanto, são três os agentes que Satanás usa para arquitetar o seu plano de desviar a adoração, a nossa adoração do Deus verdadeiro para para ele mesmo. E veja como isso aqui é interessante, amigos. Parece que Satanás imita o plano, o modelo de adoração de Deus. Deus, na Bíblia, nós sabemos que Deus é trino. Temos os versículos aí na tela, não vai dar tempo de ler todos, mas Deus é triuno Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Deus tem um trono Apocalipse capítulo 4, você vai ver o trono de Deus, na verdade, em vários trechos do Apocalipse. Deus tem uma mulher. Deus também tem uma cidade Nova Jerusalém. Agora veja o dragão. O dragão também é triuno. Nós já lemos, são três os agentes: ah, é o dragão, Satanás, temos a besta que emerge do mar e a besta que emerge da terra. Satanás também tem o trono. O livro de Apocalipse, no capítulo 2, versículo 13, diz que Satanás tem um trono. Ele também tem uma mulher, só que é adúltera, e também tem uma cidade, Babilônia. O segundo agente que Satanás imita é Jesus Cristo. Veja o que a Bíblia relata acerca de Jesus Cristo e a semelhança que o segundo agente de Satanás tem com Jesus. Jesus inicia o seu ministério após sair das águas, depois do seu batismo. Deus, o Pai, compartilha o seu trono com Jesus. Jesus foi ressuscitado e Jesus teve um ministério aqui na terra de três anos e meio, de acordo com os evangelhos. Agora, prepare-se para ouvir o segundo agente de Satanás. A semelhança, na verdade, o Anticristo, aqui começa a aparecer. Ele surge das águas, é a besta que emerge do mar. O dragão compartilha o seu trono com a besta do mar. Assim como Deus compartilha o seu trono com Jesus Cristo, o dragão também compartilha o seu trono com a besta que emerge do mar. Jesus foi ressuscitado, e essa besta diz que recebeu uma ferida de morte que foi curada. Se a é de morte foi curada, também podemos dizer que foi ressuscitada. E tem um ministério de 42 meses, que dá exatamente 3 anos e meio. Parece que eles estão arquitetando um plano para fazer-nos desviar da nova aliança. Tudo que Deus mais quer é fazer com que a nova aliança seja inscrita em nosso coração e em nossa vida. Vejamos o raciocínio lógico de Satanás. Como que se obtém a nova aliança? Já aprendemos que é pelo Espírito Santo. E como que se obtém o Espírito Santo? Crendo em Jesus. Satanás então pensa... Eu vou introduzir aqui o Anticristo. O Anticristo não é alguém contrário a Cristo necessariamente, mas alguém que se coloca como se o próprio Cristo fosse para desviar a nossa atenção, o nosso foco da verdadeira adoração a Jesus e a Deus o Pai. Ele se coloca no lugar de Cristo como se o próprio Cristo fosse. Há ainda o terceiro agente que nós não estudamos. Vamos analisar. O terceiro agente de Satanás é muito semelhante ao terceiro agente de Deus. É a besta que emerge da terra. Vejamos alguns detalhes sobre o Espírito Santo. A função do Espírito Santo, a Bíblia nos diz, é levar as pessoas a Cristo. E no Pentecostes nós vemos também que o Espírito Santo operou sinais, maravilhas e línguas de fogo. A besta que emerge da terra leva as pessoas à besta. Que emerge do mar ou seja ao anticristo e ela também opera grandes maravilhas e faz até fogo descer do céu parece que satanás parece que as forças do mal estão tentando arquitetar alguma coisa para nos desviar da verdadeira adoração como é que eu posso fazer para impedir com que eles recebam o espírito santo criando um falso cristo eles vão imaginar que estarão adorando a Cristo, quando na verdade estarão me adorando. E dessa forma jamais receberão o Espírito Santo, que é o agente que coloca, que inscreve a nova aliança em nossa vida. Vamos dar uma olhada agora no Antigo Testamento e ver o que o Antigo Testamento nos fala acerca do Anticristo. Daniel, capítulo 7. Em Daniel capítulo 7, nós temos algumas referências. É um trecho muito grande, não vai dar para a gente ler, mas você pode acompanhar com a sua Bíblia. Daniel capítulo 7 menciona o Mar Grande. O Mar Grande não está falando aqui de águas, de povos, não. O Mar Grande, literalmente, é a região do Mar Mediterrâneo. Daniel tem um sonho e, nesse sonho, ele se depara com o Mar Mediterrâneo. E esse sonho revela Daniel quatro animais. E a Bíblia vai explicando que esses quatro animais são quatro reis o quatro reinos. E o quarto animal, diz o versículo 23, inclusive, será um quarto reino, diferente de todos os reinos. E a Bíblia começa a relatar em Daniel capítulo 7 esses quatro reinos. O primeiro reino é o reino da Babilônia, é um leão com asas. E se nós formos nos livros de história, se nós pesquisarmos um pouco na internet, vamos ver que Babilônia de fato é representada como um leão com asas. E o reino de Babilônia durou de 605 até 539 antes de Cristo. Às vezes a gente pensa, por que Deus está fazendo uso de animais para representar reinos? Até hoje, se você for parar para pensar, nós vemos que alguns países têm animais que o representam. Os Estados Unidos, por exemplo, é representado por uma águia. O Canadá por um urso e, e assim por diante. Deus aqui está fazendo uso de uma simbologia conhecida pelas pessoas para representar reinos. Babilônia é o primeiro reino, um reino representado por um leão com asas. O segundo reino, ou o segundo animal que aparece nesse capítulo de Daniel, é o reino da Medopérsia. É um, um urso com três costelas na boca. E se nós formos analisar a história, vamos ver que. O Império Medo-Persa, quando destruiu a, quando conquistou Babilônia, na verdade ele destruiu três reinos: a Babilônia, Lídia e Egito. O terceiro reino é o reino da Grécia. A Grécia é representado por um leopardo com quatro cabeças, com asas, e esse reino. Foi justamente o reino de Alexandre o Grande, que reinou de 331 a 168 a.C. Alexandre o Grande conquista o mundo ao redor dos 30 anos, e ainda jovem ele morre, e seu reino inicialmente é dividido entre seus quatro generais: Cassandro, Lisímaco, Ptolomeu e Seleuco. Tudo isso nós falamos para chegar no Quarto Reino. O Quarto Reino representa o Império Romano que reinou de 168 a.C. a 476 d.C. Se nós percebemos o relato do quarto reino, já vamos ler um pouco acerca disso? Percebemos que nesse quarto reino, esse animal terrível e assombroso, ele tem dentes de ferro. Lá em Daniel capítulo 2, quando lemos sobre a profecia da, da estátua de metais, essa estátua nas pernas que representava Roma, também eram pernas de ferro. E diz que esse animal terrível... Tem dez chifres, que representam dez reinos, ou dez reis que se levantarão daquele mesmo reino. Vejamos bem a sequência que nós temos: Babilônia, Medopérsia, Grécia, Roma. E Roma não é conquistada por nenhum reino, pelo contrário, Roma se subdivide em dez reinos. São eles os lombardos, suevos, germanos, anglo-saxões, vândalos, ostrogodos, visigodos, érulos, francos e burgundos. São os povos que deram início à, à Europa, como nós conhecemos hoje, e um pouco do norte da África também. O que diz a profecia acerca desse último reino? A profecia nos fala que surgirá um chifre pequeno dentre os reinos. Daniel diz: Estando eu a observar os chifres, eis que entre eles. Subiu outro pequeno, diante do qual três dos primeiros chifres foram arrancados. E eis que nesse chifre havia olhos como os de homem, e uma boca que falava insolência. Proferirá palavras contra o Altíssimo, cuidará em mudar os tempos e a lei, e os santos lhe serão entregues nas mãos por um tempo, dois tempos e metade de um tempo. Então diz a Bíblia que. Esse novo reino, esse chifre pequeno, vai surgir dentre os dez primeiros reinos do Império Romano dividido. Ele é outro reino. E ele arranca três reinos para chegar ao poder. E se nós formos analisar o livro de história, vamos ver que três reinos de fato caíram quando surgiu mais esse reino. Tem uma influência humana no poder. Blasfema contra Deus. E blasfemar contra Deus representa você ser homem e fazer passar-se por Deus ou você atribuir para si poder para perdoar pecados. E também diz que esse chifre pequeno vai mudar a lei para adorar a Deus. O anticristo quer a adoração para si e não quer que nós adoremos a Deus. E por fim, esse último reino, esse chifre pequeno, vai perseguir os santos por 1260 anos. Três tempos e meio. Estamos buscando, portanto, um pequeno país, dentro do Império Romano dividido, que tem um homem como líder, que conquistou três reinos ao vir ao poder, que fala blasfêmias, ou seja, alega a própria posição de Deus e poder para perdoar pecados, que agiu para mudar os tempos e a lei e que perseguiu o povo de Deus por 1.260 anos. Meus amigos, que poder é esse? Trata-se do menor país da Europa consolidou seu poder pelas forças militares do estado. Destruiu os ostrogodos em 538 d.C. e se solidificou finalmente como igreja estado. Perseguiu os santos no período da Idade Média por 1260 anos, até que finalmente em 1798, o general Berthier, amando de Napoleão Bonaparte, prendeu o papa e o leva cativo para a França, e lá ele recebe uma ferida mortal, mas que seria curada. Hoje em dia nós estamos vendo Muitos, muitos sendo enganados em busca de uma unidade cristã. E é verdade que nós precisamos de unidade. Cristo pregou acerca da unidade. Em João capítulo 17, nós temos Jesus dialogando com Deus o Pai, falando acerca da unidade. Mas em João 17, Jesus nos dá a receita da verdadeira unidade. A receita é a seguinte: santifica-os na verdade. A tua palavra é a verdade. É possível que haja um poder hoje querendo nos desviar, querendo desviar o nosso foco da verdadeira adoração a Cristo em nome de uma falsa unidade, uma unidade que não está baseada na verdade. Você deseja orar a Deus hoje e pedir que Deus nos ajude a não sermos enganados pelo Anticristo. Pedir que Deus nos ajude a que nós consigamos adorá-lo em espírito e em verdade. Aceitar o verdadeiro Cristo e permitir que a nova aliança seja inscrita seja escrita em nosso coração. Então vamos orar a Deus e vamos falar com Ele. Pai nosso que está nos céus, muito obrigado Senhor pelos teus alertas na palavra de Deus. Nos ajuda Senhor, nos ajuda a te adorar em espírito e em verdade. Nos ajuda a te reconhecer por meio da palavra. E que nós não estejamos adorando o anticristo. Que nós sempre busquemos uma unidade, mas uma unidade baseada na verdade, assim como orou Cristo Jesus em João, capítulo 17. Em nome de Jesus oramos. Amém. Para saber mais a respeito desse e de outros temas da Bíblia, envie-nos um e-mail para contato.fatosincríveis.com e receba gratuitamente em sua casa a série de estudos Fatos incríveis da profecia bíblica. São 24 lições que tratam dos assuntos mais importantes da Bíblia para o seu crescimento espiritual. Muito obrigado pela sua audiência e que Deus te abençoe.